Olá pessoal, eu sou a Pietra Prado e bem-vindo para mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou jogar, sabe esse slime aqui, ó? No vídeo de hoje eu tô mostrando a sua penteadeira bagunçada. Vira. Agora tá mostrando lá, mas tudo... Não! Enfim, gente, hoje aqui eu tô gravando... Nossa, tem no meu cabelo. Eu tô gravando esse vídeo no terça-feira, dia 1º de maio, que é o feriado do Dia do Trabalho, né, mãe? É. Então, tem várias pessoas aqui na minha casa. Não, tinha várias pessoas, né? Mas metade já foi embora. Então. E eles estão fazendo fogueira lá em cima. Eles estão fazendo fogueira lá em cima e tal. Aí eu tive a brilhante ideia. Gente, não liga pro barulho não, que vai ter barulho. Eu tive a brilhante ideia de jogar slime. Esse slime aqui, ó. Olha lá no vídeo. Eu odeio. Gente, eu odeio esse slime, eu não gosto. Mas a minha mãe adora. Não, eu gosto dele. Então chega na hora de eu me livrar dele, ó. Mas ele tá um pouquinho quebradiço, mas ele é juggler. Então eu falei, hoje, chegou na hora de eu me livrar disso. Vamos ver se o pai vai deixar. Mas eu não sei se a fogueira vai apagar. Eu não sei o que vai acontecer. Então, antes de começar o vídeo, deixa o like e também já se inscreva no canal. Então, vamos lá. E vou tentar convencer meu pai, né? Vem aqui que tá a fogueira. O pai dela deixou por obrigação, por livre e espontânea pressão. Aqui, fala um oi, seja carismático. Vamos pra merda. Nossa senhora. Vai ter que editar. Não vou editar não, vou deixar, só pra você largar a mão de ser besta. Então, gente, eu não faço nem ideia como Teu pai vai se dar, Souza, vamos? Vamos! Larga a carne aí. Ai, que frio. Vai, gordo, dá um jeito. Fala um oi aí, você vai sair. Oi! O que Oi! tá comendo? Tô comendo costelinha de tambaqui. Quer? É bom que você usa palito dente, ó. Vai mexer com o gordo. Souza, você tá arrumando aqui? Todo mundo vai aparecer no YouTube. Tô nem vendo. Oh, aí sim, hein? Tá tudo escuro, né? Cata ali, Vamos ver se o... Da iluminação. Vai, tchau, Mauro. Fala quem é, Pietra, aquele ali. Aquele lá é meu tio paterno. Meu tio paterno. Olha que chique. Olha aqui, ó, o que eles estão fazendo. Porque é tio parte de pai. Tá acontecendo? Eu não sei mais. Estamos colocando a pia aqui, gente. Essa pia era da minha cozinha. Era mesmo? Mas cadê o fogo? Mas cadê o fogo? Eu não tô entendendo até. O fogo tá no seu. Tá, deixa pra lá, porque eu ia inventar de fazer um negócio desse. Ah, arte, né? Olha lá, agora põe lá. Só que ela não vai pôr, tá, gente? Que ela é pequena, né? Pequeno, Criança, não pode mexer no fogo. eu não sei quem vai pôr, mas tudo bem. Só sei que eu vou estar gravando, né? Você nem gravar também sabe? Você vai gravar o céu. Vem pra cá, vem, cãozinho, vem. Vai. Põe aí, Souza, pra mim. Não, só põe aí pra ver o que acontece. Só põe, dá pra ela, dá pro pai, Pietra. Ó, ela não vai pôr, tá, gente? É mexer fogo, então é o força. Entendeu? É a produção. Eu não posso, é a produção. Ela não gosta, ela tem nojo. Olha Espera lá. esquentar primeiro ou não? Não, põe tudo. Foi tudo já. Agora esse negócio vai explodir aqui na minha mão. Que tipo, nossa, olha, O que aconteceu? já tá quente. Mas se explodir meu celular? Mudando. Vai de perto. Aí eu vou E poder se falar. explodir meu celular? Aí eu vou falar. Eu te disse. Então, mas pra que é? O que é? Pra fazer vídeo. Slime? Não tá acontecendo nada. A moeba? E o que vem a ser uma moeba? Uma moeba é a geleca. Ah, Mistura, só. e o que acontece com ela? É o que eu quero saber. O que acontece com ela? Tô fazendo experiência, você é cientista. Ai, meu Deus do céu, é isso, é? É. Tá borbulhando, está ficando líquido. Corre! Nossa. Gente,
isso aqui tá O que tá líquido. acontecendo? Não tá acontecendo nada. Eu não sei o que tá acontecendo, não, tá derretendo. Ai, o vento virou pra cá. Tá mesmo? Mia, sai daí, aí tá cheio. Não aconteceu nada, Souza? Vou pôr no pote de novo, só ali que tá fervendo, ó. Explode. Primeira. Eu não vou pegar muito perto não, mas vai queimar meu celular. Ô, Pietra, você faz favor de ficar aqui? Tá fervendo, não tá, Souza? Tá, ó, tá borbulhando, Tá ó. borbulhando, está derretendo. Mia, vai pra lá. Vamos ficar aqui um tempo pra ver o que dá. Eu vou mexer aqui, ó. Gente, tá ficando líquido. É isso. Ah, mas peraí, eu tenho uma solução. Já que é pra fazer molecagem. Ó lá, a produção gosta. Ele vai botar fogo. Ah, ele vai botar fogo na slime. Misericórdia. Gente, crianças, não mexam com isso. É o pai dela, ó. Fogo no negócio? Pronto. Vai não no meu celular, hein? Agora vai gratinar. Vamos fazer uma slime gratinada, né? Uma slime gratinada. Ai, Jesus do céu. Ela tá virando uma bolha gigante. Como que faz, cara? A gente tem aqueles negócios e a gente põe aqueles pra fazer. Como é que fala? Eu não sei. Deixa eu ver, tira um pouco, Souza. Queimou? Isso vai evaporar, né? Olha lá. Vamos tacar fogo. Deixa eu ver, não, Souza, tá fazendo bolha, deixa eu ver. Tira daí um pouco. O que tá acontecendo? Não mexa com isso, olha. É Tá virando líquido e tá caindo tudo lá embaixo. Ai! Eu coloquei a mão na cama pra ver se tava quente. Ah, ela fica bolha, ela faz uma bolha. Tira um pouco aí pra você ver. Olha lá, ela faz uma bolha e depois ela abaixa quando você tira o fogo. É só ó, tá quase. Vai, põe aí. Fritando slime. Ai, a minha slime. Eu vou colocar com isopor. Olha, você fez bolha? Eu vou colocar com isopor aí pra ver depois. Tira pra ver. Nossa, tem umas cascas de queimado. Tá bem perto. É resistente, hein? Cola. Cola branca. Ó, a Pê tá bem aqui atrás. Oi. Nem chega perto, né, Pê? Vou atrás das câmeras. Fazendo fogueira na laje de casa. Não chame o bombeiro, por favor. É, gente, tá tudo bem, tá? Vou misturar aqui. Ó, cria essa gosma aqui, ó. Vai parar aqui já? Quer secar tudo? Ah, não. Pode deixar. Pode deixar. Gente, então o que aconteceu? Nada. Nada. Ela cria uma casca, você tira, fica líquido, põe, cria casca, tira, fica líquido. E não aconteceu nada. Eu tô com meu celular perto da fogueira e eu vou sair porque vai explodir. Então vai. E meu celular vai cair lá embaixo, já tá fervendo aqui. Então é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like e também se inscreva no canal. Um beijo e tchau!